Tudo bom? Hoje eu trouxe uma receita com cuscuz maravilhosa para você que não tem cuscuzeira em casa, mas está com aquela vontade de comer o cuscuz e com os detalhes super interessantes para baixar o índice glicêmico dele, deixar ele ainda mais saudável para você, além de delicioso. Fica aí até o final que você não vai querer perder. Antes de mais nada, se você é novo, seja bem-vindo, aproveita, se inscreve no canal, ativa o sininho, tem vídeo novo todo dia, receita nova todo dia. Você vai amar com certeza. Dá um pulo lá no Instagram também, que eu tenho outras dicas e outros vídeos diferentes todos os dias lá para você também. Me segue lá também. Vamos começar nossa receita lembrando que ingredientes, quantidade, informação nutricional, como sempre, vão ficar aqui embaixo, tá bom? Como eu te falei de fazer cuscuz, o cuscuz a gente faz com a farinha de milho flocada. Se você por acaso não conhece, é o flocão de milho ou farinha de milho flocada. Essa farinha, ela tem um índice glicêmico super alto. Eu já falei mais disso para vocês no vídeo do cuscuz, né, onde eu explico mais sobre ele. Então, uma ideia interessante para a gente diminuir o índice glicêmico é acrescentar a chia, porque a chia tem uma quantidade super grande de fibras e de gorduras saudáveis, inclusive precursoras do ômega 3, que vão ajudar a melhorar a composição nutricional desse nosso cuscuz, desse alimento tão nutritivo e tão enraizado no nosso Brasil, né? Então, olha, hidratamos, misturamos ela aqui com a chia. E agora eu vou botar a água, né, para hidratar esse cuscuz. Então, a gente bota aqui, dá aquela misturadona rápida nele, que ele vai absorver essa umidade. A gente espera uns minutinhos que ele absorve realmente bem, bem rápido. Já deu uma hidratada rapidíssima aqui, ó, para vocês verem que ele já absorveu bem. Então agora eu vou acrescentar os ovos aqui, que tem a proteína e tem mais gordura, vão lentificar ainda mais esse índice glicêmico. Vou acrescentar canela porque a minha receita é doce e vou acrescentar o adoçante forno e fogão. Pode ser qualquer adoçante que seja estável a forno e fogão aí que você encontra na sua cidade, tá bom? Vamos misturar bem essa massinha aqui. O cheiro já tá uma delícia, gente. Quando você fizer, me marca que eu vou adorar ver lá no Instagram como é que ficou a sua receita. E ó, vamos misturar bem. Fica uma pastinha mesmo, uma massinha, né? Vou pegar meu fogão pra gente fazer o segundo passo dessa delícia. Espera aí. Peguei minha frigideira aqui agora, já untei com óleo de coco, dá pra ver, né? Apesar dela ser antiaderente, melhor a gente ser precavido. Vou pegar minha massa aqui, mais ou menos metade dela, e vou colocar aqui na frigideira. E dar uma espalhadinha. Quero saber qual é o seu recheio preferido para essas delícias nordestinas. Meu avô era baiano, né? Então eu adoro comer essas delícias todas, tapioca, cuscuz. Me lembra muito a minha infância, na verdade. E o meu recheio preferido é o que eu vou fazer aqui para vocês agora. É o de queijo com coco. Vou pegar um pouquinho de coco ralado aqui, botar por cima. Esse coco é seco que eu tô usando, mas é sem açúcar, tá? Esse é um detalhe bem importante da nossa receita. Vamos colocar um pouquinho de coco aqui e um pouquinho de queijo. Eu tô usando a mussarela light, mas você pode usar o queijo que você tiver aí na sua cidade, que você gostar. Me conta, inclusive, qual é o queijo que você costuma usar para fazer esses recheios deliciosos, que eu vou adorar ver aqui o seu comentário. Botamos aqui o queijo. Se você quiser botar mais canela aqui, pode ser. Eu tô indo no mais tradicional mesmo, queijo com coco, que eu acho que funciona super bem. Vamos botar o outro restante aqui em cima. As colheradas para ir espalhando. Quando você fizer essa delícia, olha, me marca lá no Instagram e me fala qual é o recheio que a sua família mais gosta, que eu vou adorar saber. De repente, você até me inspira, né, a fazer um recheio diferente. Se você quiser, também eu posso vir aqui e depois fazer uma salgada para você, que também funciona super bem. Se você quiser, bota aí nos comentários para mim também. Depois que a gente tiver colocado a massa toda daqui no cuscuz,
na frigideira com o recheio. A gente dá uma nivelada aqui em tudo, vê se tá tudo cobertinho. E vamos tampar. Não fica com pressa de querer fazer no fogo alto, porque a gente não vai virar, não precisa virar, né? Que já salva a vida de muitas pessoas. Não tem que ficar virando para lá e para cá. Então, você vê que o meu fogo tá baixo, vou tampar aqui e já volto para te mostrar como é que ficou. Espera aí. Olha, gente, já tá cozido. Olha aqui, dá para vocês verem, né, que ele já tá sem água nenhuma, já tá bem cozidinho aqui. Vou virar para um prato e já trago aqui para vocês verem. Espera aí. Gente, olha como ficou linda, tá douradinha. Vamos cortar um pedaço aqui para ver por dentro meu queijinho derretido com coco. Me conta aqui embaixo, então, qual vai ser o seu recheio que eu vou adorar ver o seu comentário e suas sugestões. Compartilha com quem vai gostar. Vamos juntos ampliar essa corrente do bem e dá sua curtida, tá? Que isso me ajuda muito. Até a próxima. Tchau, tchau. Vem comigo aqui, vê um pedacinho por dentro. Faz aí na sua casa que você vai amar com certeza. E eu não vou resistir, né? Tchau, tchau.